senhora, por que você fez isso? Ai, ai. Pra que você fez isso? Eu vim só entregar um currículo aqui na empresa. Currículo? Aqui na empresa não aceita gente desse jeito aí, não. Olha só, quer trabalhar. Como é que pode? Só o que faltava mesmo. Ó, o jeito que ele que mulher trabalhar. Maldosa. Eu não sei o que tá acontecendo comigo. Calma, tive esse acidente e as pessoas me tratam desse jeito. Aqui, ó. Ai. Aquela mulher é muito mal. Moço, onde é que fica o escritório do Dr. Isaac, né? Aqui? Vamos que eu vou te levar lá, tá? Ô, rapaz, muito obrigado por ter me ajudado, viu? Como é que é seu De nome? De nada. Meu nome é João. João? Ô, João. É, onde é que fica o escritório? Você pode Dr. subir Isaac? Aqui, ó. A primeira à esquerda, tá? A primeira lá porta. Em cima? Sim. Tem um elevador? Não, tem não. Pior que não tem, só a escada mesmo. Isso. O senhor quer ajuda? É, tem que ser. Tem que ser ajudado. Como é que eu tô? Então vamos. Vamos. É por aqui, senhor. Mas veja só, o que é isso aí, João? O que, que foi, Ana? Ele veio fazer entrevista com o senhor Isaac. Entrevista? Esse tipo de gente aqui ele não aceita, não. Você sabe muito bem, né? Quem disse que não aceita? Foi ele que chamou. Só deve ser mais uma peixadinha sua, né? A senhora gosta de tratar os outros mal, viu? Tratar mal o quê, rapaz? Só pode ser uma pobreza junto com a outra. Não acredito, canto, não, tá? Viu? Boa tarde, senhor Marcelo. Ô, seu doutor Isaac, como é que tá? Me acompanha, tá aqui na minha sala aqui. Olha, senhor, o currículo do senhor é muito bom. Sim. Eu vi aqui também que o senhor tem vários cursos, né? Fiz um pouco, sim. É, nós temos uma vaga muito boa aqui na empresa. É, pra mim não importa a vaga, eu quero trabalhar. A vaga que nós temos aqui, senhor, ela é de gerente. De gerente? Sim, o gerente que nós tínhamos aqui, ele teve que ir embora pro exterior. Doutor Isaac, eu aceito o desafio dessa vaga. Então tá bom, fechado. Ai, terminei. Está tudo limpo. Como é a história? Terminou? Terminei, aí. Já tá tudo limpo já. Mas já organizei pra mim tudo. Não terminou. Olha aqui, ó. Limpa aí, ó. Seu serviço aí, ó. O que, que você tá fazendo isso? Pra você limpar, ó. É o que você faz aqui. Mexe com a limpeza. Eu não acredito numa coisa dessa, não. É, eu trabalho na parte da limpeza mesmo. E tá tudo limpinho aqui, ó. E você que fez isso aqui agora. Você que vai limpar, viu? Quem vai limpar é você. Aqui quem manda sou eu, entendeu? E você vai limpar de um jeito ou de outro. É, eu espero que um dia você não precise de um emprego igual aquele senhor, tá? Ah, então um dia você acha que você vai ser alguma coisa. Você vai ser um engenheiro ou então um doutor? Você que não vai ser nada na vida. Você não vai passar de nada, só disso aí mesmo. Limpa logo aí. Boa tarde, dona Ana. Boa tarde. Nossa, mas aqui tá limpinho, hein? Tô gostando de ver. É, eu mando o João limpar direto, né? Tem que tá limpinho, né? Dona Ana, eu vim aqui mesmo hoje porque eu tenho que te dizer uma coisa. Pode falar. A partir de hoje, a senhora vai ser secretária do senhor Marcelo. Logo eu? Eu? Ser secretária daquele homenzinho? Eu não aceito isso, não. Pois é, a senhora tem que aceitar. Infelizmente, nós vamos ter que despedir a senhora da empresa. Oh, então sendo assim, me desculpa. Não, a senhora tem que pedir desculpa pra mim, não. Só tem que pedir desculpa pra ele. Boa tarde, dona Ana. Boa tarde. Ô, oh, me desculpa, seu Marcelo, por tudo. Dona Ana, deixa eu te falar. Ó, eu sei que a senhora me tratou mal, entendeu? Mas isso não convém. A empresa é o seguinte. A senhora tá desculpada, a senhora vai continuar na empresa. Mas a senhora olha os seus conceitos. Trate as pessoas bem, não trate as pessoas mal. Entendeu? Continue sua empresa. Repense sua vida. Que a senhora tratou as pessoas mal. Não faça isso. Entendeu? A senhora vai continuar. Não se preocupe. Você não vai perder seu emprego. Tá. Mil perdões. Por tudo que eu fiz. Lhe humilhei. Tudo aquilo que eu fiz com o senhor. Tá? Me desculpa. Pode ficar tranquila. Continue seu trabalho. Entendeu? Obrigado, senhor. Boa sorte.